pessoal, tudo bem? Hoje eu tô pensando em fazer uma coisa diferente hoje, sabe? Tô com saudade da estrada, com saudade de viajar, mas por enquanto a gente não tá ainda com o plano preparado ainda. E eu levantei agora e tô pensando em usar o fogo hoje. Não vou usar o fogo do fogão, mas eu vou usar o fogão de álcool. E aí vamos ver como é que vai ficar. Já trouxe o fogão aqui, fogão de viagem. Aqui é o etanol, aqui é o isqueiro. Esse aqui eu uso para apagar o fogo. Aqui é um suporte de panela que eu fiz de uma lata de pêssego em calda. Tirei o fundo, tirei a tampa, fiz umas aletas aqui nas laterais para ventilar, para oxigenar o fogo. E aqui é onde eu coloco o etanol. E aqui é a base onde eu coloco dessa maneira aqui. Coloco aqui o suporte da panela. E aí boto o fogo e a panela vai em cima. Agora a minha ideia é fazer um cuscuz. Pegar aqui uma tigela. Acho que eu botei muita massa, viu? Vai sobrar massa. Aí eu pago, manda a massa que sobrar, né? E as mulheres estão dormindo, viu? Eu tô inventando esse negócio aqui na cozinha, mas ninguém tá sabendo de nada, não. Tá todo mundo dormindo ainda. Mas eu gosto de levantar cedo, né? Assim, né? Já é 7h30. 7h30 da manhã não é tão cedo assim, não, viu? Agora eu vou botar um pouquinho de sal, né? Um pouquinho de sal aqui, mas vai bem. Um pouquinho de sal. Pode salgar muito não. Só uma pontinha aqui, ó. Era para eu ter botado sal na água, um copo d'água ali mexido, né? Mas o Masterchef aqui ainda tá ganhando experiência. Mas ó, pra falar a verdade, eu não fazia nada. E
Aos poucos eu fui me conscientizando. Eu não lavava a louça, não sabia fazer um café, não sabia cozinhar um ovo. E aos poucos eu fui me conscientizando, falei, não, eu preciso mudar, eu preciso fazer alguma coisa, né? Porque ser totalmente dependente não dá certo. E agora eu já estou fazendo alguma coisa, já é um avanço. E a gente pode mudar. Vê que a massa foi muita. Massa, eu acho que era apenas uma xícara daquela lá, já ia dar, mas fica para a próxima. Aí dá para ter uma ideia que o cara não é muito experiente, pelo menos em termos de quantidade aqui, e o cara apanhou na quantidade, hein? Mas vai dar tudo certo, a gente não perde nada, guarda aqui essa massa que a gente guarda, esse restinho aqui a gente guarda aí. Vamos lá. Agora aqui é só botar a tampa, já tem água dentro aqui, ó. Tem água dentro. E agora é só botar a tampa aqui e fogo nele. Agora vamos acender o fogo. Agora vamos botar fogo no negócio. Eu uso a colher mesmo, o cabo da colher. Eu molho no etanol, boto fogo e apago aqui, pronto. Já está tudo certo, não dá tempo nem de esquentar a colher. E agora botar o paramento. Aqui não tem vento, mas é sempre bom proteger um pouquinho assim, né, para concentrar a caloria na panela mesmo. E agora é panela em cima, vamos lá, fogo! Esse é o nosso fogão de viagem, hein? Ele tem uma autonomia de 45 minutos quando ele está cheio. Quando eu boto álcool no limite dele, ele tem 45 minutos de fogo direto. 45 minutos dá para fazer muita coisa. É muito econômico e é um fogo forte. Deixa essa panela cozinhando aí. Depois a gente, daqui a pouco ela ferve. Depois a gente volta para ver como vai ficar. É a arte aí. Enquanto isso, está todo mundo dormindo aí. Ninguém está nem sabendo o que é que eu estou fazendo.
Aqui descobri esse lugarzinho aqui para botar a panela, mas quando a gente viaja é na rua, é no chão da rua, viu? Não é com essa comodidade toda, não. Aqui tá na altura das mãos aqui, ó, não precisa nem se agachar. Mas na rua é no chão. É isso aí. Olha, já começou a ferver. Dá pra ouvir o barulhinho, ó. Agora acordou a minha professora de culinária. Aí quando viu a minha armação aqui, aí perguntou se acabou o gás. Eu falei, não, não acabou o gás. Eu gosto de inventar, é verdade ou não é? A senhora vai comer desse cuscuz ou não tem coragem? Não, se tiver bom, a gente come, né? Agora, se tiver ruim, tu não Tá tem. duvidando? Não, de jeito nenhum. Não, né? Não. Então tá bom. Certo. Sabe que eu sei fazer, né? Ô, que sabe. Gente, é o seguinte, se todo dia eu não inventar alguma coisa, eu não consigo ficar parado sem fazer nada. E eu tenho que fazer alguma coisa útil. Ou conserto uma lâmpada, ou uma tomada, ou alguma coisa. Todo dia eu faço alguma coisa que eu tenho que me sentir assim, falei, fiz alguma coisa interessante. A coisa interessante de hoje é cozinhar esse negócio ali, aquele cuscuz. Mas vai ficar legal. A saudade de viajar, a saudade de estar na estrada, desfrutando da liberdade da estrada. Aí a gente não tá, a gente inventa aqui em casa. E vamos lá, né? Já está cozido. Agora vamos ver o sabor. Já está cozido. Ficou macio, viu? Não sei se ele vai quebrar na hora de sair da forma. Olha o resultado! Sabia que ia ficar bom! Eu sabia que ia ficar bom, dona Lourdes. Agora é preparar um leitinho para regar ele com leitinho aqui. Metade é meu, metade é da senhora, tá bom? Mas metade é muito para mim. Por que a metade é muito para a senhora? É lógico que é. Não. Tá com medo de comer? A sogra confiou tanto no meu fogão que resolveu esquentar o leite aqui, ó. Falou, já tá com fogo aí, vamos esquentar o leite aí, né? E eu, pra valorizar o meu fogão, né? Aí vamos. Daqui a pouco tá fervendo o leite também aí. Daqui a pouco. Aqui, ó. Ferveu. Agora, desmontar o fogão.
tirar aqui a grade, ela não esquenta embaixo. Só pegar aqui, tá lá? Abafar aqui. Faltou oxigênio, o fogo apaga. Apagou. Agora é deixar o álcool esfriar, o restante, e voltar com ele para a garrafinha. E aí tá tudo beleza. Bom, o fogão fez a parte dele, né? Agora vamos ver se a sogra tem coragem de comer o cuscuz, né, dona Lúcia? Pois é, vamos ver. Vai comer? Vamos lá. Tá aqui, ó. Vou colocar até leite aqui dentro, né? É, isso mesmo. Tá certo, dona Lúcia. Viu? Tomar café hoje de cuscuz, que o dia eu faço bem, tá vendo? Legal. É isso aí, tá vendo? Legal, vamos lá. Um abraço. Um beijo. Valeu. É a invenção do Liba. Vamos lá. Eu faço e organizo tudo, deixo tudo lavadinho, né? Porque a sogra fala que tem que ser assim. E a sogra falou, é uma ordem. Vamos lá, vamos lá. Pessoal, se precisar de um lavador de louça, é só me chamar, tá? É só me chamar que eu tô aí, a gente lava a louça, deixa tudo certinho. Um abraço, até a próxima!